Atos 5, de 17 a 42. O texto da palavra do Senhor diz assim: Levantando-se, porém, o sumo sacerdote, todos os que estavam com ele, isto é, aceita seita dos saduceus, tomaram-se de inveja, prenderam os apóstolos e os recolheram à prisão pública. Mas de noite, um anjo do Senhor abriu as portas do cárcere e, conduzindo-os para fora, lhes disse: Ide, e apresentando-vos no templo, dizei ao povo todas as palavras desta vida. Tendo ouvido isto, logo ao romper do dia, entraram no templo e ensinavam. Chegando, porém, os sumo sacerdote os que com ele estavam, convocaram o sinédrio e todo o senado dos filhos de Israel e mandaram buscá-los no cárcere. Mas os guardas, indo, não os acharam no cárcere. E, tendo voltado, relataram, dizendo: Achamos o cárcere fechado, com toda a segurança, e as sentinelas nos seus postos, juntos às suas portas, mas abrindo-as, a ninguém encontramos dentro. Quando o capitão do templo e os principais sacerdotes ouviram essas informações, ficaram perplexos a respeito deles e do que viria a ser isso. Nesse interim, alguém chegou e lhes comunicou: Eis que os homens que recolhestes no cárcere estão no templo ensinando o povo. Nisto, indo o capitão e os guardas, os trouxeram sem violência, porque temiam ser apedrejados pelo povo. Trouxeram-nos, apresentando-os ao sinédrio, e o sumo sacerdote interrogou-os dizendo: Expressamente vos ordenamos que não ensinasseis nesse nome. Contudo, enchestes Jerusalém de vossa doutrina e quereis lançar sobre nós o sangue deste homem. Então Pedro e os demais apóstolos afirmaram: Antes importa obedecer a Deus do que aos homens. O Deus de nossos pais ressuscitou a Jesus, a quem vós matastes, pendurando-o no madeiro. Deus, porém, com a sua destra, o exaltou a príncipe salvador a fim de conceder a Israel o arrependimento e a remissão de pecados ora nós somos testemunhas desses fatos e bem assim o espírito santo que deus outorgou aos que lhe obedecem eles porém ouvindo se enfureceram e queriam matá-los mas levantando-se no sinédrio um fariseu chamado gamaliel mestre da lei acatado por todo o povo mandou retirar os homens por um pouco e lhes disse, israelitas, atentai bem no que ides a fazer esses homens, porque antes desses dias se levantou Teudas, insinuando ser ele alguma coisa ao qual se agregaram cerca de quatrocentos homens, mas ele foi morto, e todos quantos lhe prestavam obediência se dispersaram e deram em nada. Depois desse, levantou-se Judas, o Galileu, nos dias do recenseamento, e levou muitos consigo, também este pereceu, e todos quantos lhe obedeciam foram dispersos. Agora, pois vos digo: dai de mão a esses homens, deixai-os, porque se este conselho ou esta obra vem de homens, perecerá, mas se é de Deus, não podereis destruí-los, para que não sejais, porventura, achados lutando contra Deus. E concordaram com ele. Chamando os apóstolos, açoitaram-nos, e ordenando-lhes que não falassem em o nome de Jesus, os soltaram. E eles se retiraram do sinédrio regozijando-se por terem sido considerados dignos de sofrer afrontas por esse nome. E todos os dias, no templo e de casa em casa, não cessavam de ensinar e de pregar Jesus o Cristo. É um texto muito interessante, conta uma história importantíssima, mas essa história deve nos levar a uma reflexão. E a pergunta é. Quantas vezes nós já paramos para pensar sobre a nossa vida cristã? Quantas vezes nós já paramos para refletir sobre os momentos difíceis que nós atravessamos, ou até mesmo os momentos em que paramos para perceber, alegrar e diante de Deus dedicar louvor pelas vitórias que o Senhor Deus tem nos dado? Mas é comum na vida cristã nós muitas vezes refletirmos sobre o que está acontecendo ao nosso redor. E em nossa vida, e isso nos faz bem, e isso é importante para a nossa caminhada. A vida cristã ela tem que ser uma vida que encontra espaço para reflexão. É importantíssimo para o cristão parar e refletir, orar e pensar sobre o que está acontecendo na sua vida, o que aconteceu na sua vida e o que poderá acontecer. O cristianismo gera na vida de cada um de nós a possibilidade de uma reflexão mais profunda do que aquela que é proposta pelo mundo, mesmo no universo filosófico aí da academia. Porque o cristianismo ele trabalha não apenas com aquilo que é visível. Ele trabalha com o invisível. O cristianismo ele vai além. A proposta de Jesus Cristo para as nossas vidas, ela vai além da matéria. Ela entra no campo espiritual, ela vai além do natural, ela entra no campo sobrenatural. Portanto, quando um cristão para para pensar sobre sua vida, seus projetos, o que está acontecendo na, na história dele, da sua família, quais os significados, qual é a vontade de Deus para ele, ele amplia a área de atuação dele, como indivíduo na sociedade, e ele também experimenta algo novo que o Espírito Santo comunica ao seu coração. O C. S. Lewis, grande escritor do século 21, século 20, um grande cristão, dizia o seguinte: o cristianismo, se for falso, não tem valor; se for verdadeiro, tem valor infinito. A única coisa que lhe é impossível é ser mais ou menos importante. Francis Schaeffer dizia que o cristianismo é radical. A palavra de Jesus é sim, sim, não, não. O que passar disso é do maligno. Nessa nossa sociedade plural, nessa sociedade nossa, onde os valores são individuais, onde falta a verdade absoluta, o cristianismo ele incomoda. Por isso ele é alvo de tantas críticas, porque a palavra de Jesus ela não transita no universo ah, da imperfeição. Jesus, ele é o ser perfeito. Ele não transita no universo do mais ou menos, ele é um ser absoluto. Por isso que o cristianismo, como disse aí o CS Lewis, ele tem para nós um valor infinito, porque ele é uma verdade absoluta. Então, quando alguém reduz o cristianismo a ser mais ou menos importante, ele não está mais falando daquilo que Jesus nos ensinou. Porque Jesus nos chamou para sermos testemunhas e a testemunha, palavra grega martirel, é aquilo que nos ah, é comum no português. Mártir, né? Esse é o sentido da palavra martirel, testemunha lá no grego no Novo Testamento é alguém que morre por ideal. Por isso que o cristianismo não, não parou na história da humanidade, porque aqueles que foram atingidos por essa manifestação especial do Espírito Santo defenderam a sua fé até a morte. Nós, aqui na nossa sociedade, nesse, nessa sociedade ocidental, por enquanto tranquila, com uma perseguição ainda muito leve, não experimentamos isso. Mas é só você observar um pouco o Extremo Oriente que vai ver que existem pessoas que hoje estão sendo perseguidas e mortas. Hoje, pelo simples fato de se dizerem cristãs, na intolerância desse mundo que ainda continua atingindo a igreja, nós vivendo lá de cada oceano com essa tranquilidade toda, não percebemos isso ainda. Mas a palavra do Senhor diz: cuidado e reflita, porque quando nós obedecemos a Deus e não aos homens, algumas coisas acontecem. Quando Deus se torna a, o objeto absoluto de nossa adoração e a verdade final da nossa existência a humanidade se sente ofendida. Porque, para a humanidade, você pode defender até a morte um partido político. Para a humanidade, você pode defender até a morte uma filosofia, seja ela capitalista, socialista. Você pode fazer e deve se envolver. Para essa sociedade que está aí fora, não é ridículo você colocar uma camisa com o rosto de um homem falível, pecador, cheio de processos nas costas, seja de que partido for. Para essa sociedade não é ridículo isso, mas coloque na sua camiseta a imagem de Jesus Cristo e saia para você ver como você será maltratado com os olhares dessa sociedade. Porque se você coloca o rosto de qualquer ser humano comum, por mais que ele tenha errado na sua vida, a sociedade diz: "Ah, você defende uma bandeira". Mas se você coloca o rosto de Cristo na sua camiseta, as pessoas vão dizer: "Você é um intolerante religioso". Mas nós não estamos aqui para agradar os homens. Nós estamos aqui para obedecer a Deus. E quando nós obedecemos a Deus e não aos homens, o texto vai nos ensinar que nós deveremos nos preparar, nós devemos nos preparar para a perseguição. Olha o que diz o verso 17 e 18. Diz o texto, olha na sua Bíblia. Levantando-se, porém, o sumo sacerdote e todos os que estavam com ele, da seita dos saduceus, tomaram-se de inveja. Tomaram-se de inveja. Prenderam os apóstolos e os recolheram à prisão pública. E a pergunta é, o que, que esses homens estavam fazendo que incomodava tanto? Eles não estavam matando ninguém, eles estavam curando pessoas com a oração da fé. Eles não estavam destruindo lares, eles estavam reconciliando pessoas na palavra do amor e do perdão. Eles não estavam amealhando recursos para construir um novo partido político com base em dinheiro, né? Para derrubar o governo ali existente? Não, muito pelo contrário. Eles partiam o pão de casa em casa e ajudavam aqueles que não tinham necessidade, quando na generosidade coletiva de um povo que amava a Deus acima de todas as coisas, entendia que deveria amar o próximo como a si mesmo. O mundo não suportava, como continua não suportando, as palavras doces de Jesus, da reconciliação, do perdão, do amor, do cuidado. Ah, isso não vale. Eu quero a palavra do poder, do domínio. Eu quero a palavra da afronta. Eu quero a, a palavra em que um ser humano possa subjugar o outro. Isso não é cristianismo. Portanto, quando os, os apóstolos começaram a viver isso e outras pessoas começaram a perceber isso neles, eles começaram a ser perseguidos. Olha o que diz o verso 17 no final: tomaram-se de inveja. A inveja de quem cai na graça do povo. A inveja de quem proclama a verdade que liberta. A inveja de quem proclama o amor do Senhor Jesus. O homem mais santo que cruzou a linha e veio fazer parte da humanidade foi crucificado, esbofeteado. Foi agredido até morte e morte de cruz. Esse homem tem nome, Jesus Cristo, e ressuscitou o terceiro dia. A humanidade odiava a beleza do amor de Jesus. A humanidade naquela época odiou, e ela estava personificada numa numa figura histórica, Jesus Cristo, a segunda pessoa da Santíssima Trindade. Vamos partir para cima dele e vamos matá-lo. Quais são as acusações? Não interessa, ele é bom demais. E ninguém suporta uma pessoa boa demais. Eu fico pensando o quanto era difícil para os irmãos de Jesus Cristo, os outros filhos de Maria e José, olhar para Jesus Cristo como irmão. Já pensou? Jesus Cristo é uma criancinha lá correndo os irmãozinhos estão juntos. Aí Maria e José vão na rua quando volta tem um vaso que caiu da mesa e quebrou. Aí os irmãozinhos falam: foi Jesus. Já pensou? Não valia, né? Ele que fez as coisas erradas. Ninguém podia fazer isso. A presença de Jesus incomodava até mesmo seus irmãos diz a Bíblia. Até mesmo seus irmãos, filhos de Maria e José. E é muito interessante porque aqui, quando isso acontece, não assusta os apóstolos, os apóstolos não são pegos de surpresa. Para eles, essa perseguição não está fora do script, porque Jesus já havia avisado para eles: o mundo vos odeia. Então, quando nós refletimos sobre a nossa obediência a Deus e não aos homens, nós devemos nos preparar para a perseguição. Nós devemos estar atentos porque a Bíblia diz que isso acontece na vida cristã. Se não a perseguição física que conduz à morte, a perseguição preconceituosa pelo simples fato de você se declarar cristão no meio dessa sociedade que aceita qualquer coisa, menos a palavra de Jesus. Verso 19: Quando obedecemos a Deus e não aos homens, Deus nos conduz debaixo da sua proteção. Olha o que diz o verso 19: Mas de noite eles estão presos, os apóstolos. Um anjo do Senhor abriu as portas do cárcere e conduzindo-os para fora, começa a dar instrução à vida deles. Quando nós obedecemos a Deus, Deus nos conduz, mesmo que aos olhos da sociedade, você não esteja agora debaixo da bênção do Senhor. Olha só, prendemos os apóstolos. Cadê o Deus bom deles? Deus manifesta a sua graça, Deus manifesta seu poder. Sobrenatural, envia o anjo, vai lá e retira eles do cárcere. Deus intervém nessa história. Muitas vezes, cristãos são objetos da atenção sobrenatural de Deus e não percebem. Tem um texto no Antigo Testamento muito interessante que diz que pessoas estavam hospedando anjos sem perceber. Muitas vezes nós não percebemos. A ação sobrenatural de Deus. Achamos que é o acaso, achamos que é sorte. Né? Ah, que sorte! Ah, eu ia passando por aqui, que coincidência! Mas não percebemos que é a mão de Deus fazendo o sobrenatural acontecer acontecer na nossa história. Portanto, na reflexão da vida cristã, abra os olhos, porque você pode estar sendo objeto de grandes bênçãos sobrenaturais sem perceber. Porque o acaso não existe. Tem um compositor brasileiro que escreveu: O acaso vai me proteger enquanto eu andar distraído. Pois ele foi atropelado e, infelizmente, faleceu. Infelizmente, faleceu. Era poesia. Era poesia. Não, não entendo isso como uma declaração de fé. Mas é interessante. O texto continua. Deus nos chama para pregar o evangelho. Olha o que diz o verso 20. Deus age de maneira sobrenatural. E a pergunta é: qual é o propósito de Deus? O propósito de Deus é que aqueles homens, ao saírem dali de maneira sobrenatural, pudessem ir apresentando-se no templo e dizendo ao povo todas as palavras da vida, ou seja, o ministério, a obra de Jesus Cristo. Todas as palavras dessa vida. O texto vai nos dizer. Que o propósito pelo qual Deus liberta os apóstolos é para que eles se tornem testemunhas entre as pessoas. Nós vimos recentemente, aqui numa série de sermões sobre o Espírito Santo, que quando Jesus disse as suas últimas palavras, antes de ser assunto aos céus, as suas últimas palavras foram: E recebereis o poder ao descer sobre vós o Espírito Santo. E a resposta à pergunta seria: e aí, Senhor, o que nós devemos fazer? Jesus disse, e recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo, e sereis minhas testemunhas. O objetivo da ação sobrenatural do Espírito Santo sobre a igreja, dessa capacitação, é fazer de cada cristão uma testemunha na sociedade. E o texto agora concorda com isso: o objetivo pelo qual Deus vem. E intervém na história desses homens, retira eles do cárcere. Não é que eles saíssem e se escondessem em algum lugar, não vai para o templo, não tenha o medo dos homens, vai num lugar público e continua anunciando a palavra da verdade, porque essa palavra liberta. Essa palavra liberta. E o texto diz que Deus nos chama para pregar este evangelho. É interessante o verso 21 ao verso 24, porque ele vai dizer para todos nós aqui que quando nós obedecemos a Deus e não aos homens, o povo começa a se espantar com o poder de Deus. Do verso 21 ao verso 24, diz o texto que logo que amanheceu o dia, todos se prepararam para o grande julgamento, os sumos sacerdotes, o senado, todo mundo está reunido e eu fico imaginando a cara deles, né? Manda trazer lá os prisioneiros, diz o verso 21 ao verso 24. Chama esses homens, vamos agora mostrar para eles. Eles já passaram uma noite no cárcere, já perceberam quem é que manda aqui no pedaço, né devem estar famintos. Traz eles lá, traz esse povinho. E o texto é fantástico. Eles foram, encontraram sentinelas, encontraram o cárcere trancado e voltaram com o seguinte relato: olha. Esses homens não estão lá. E é interessante porque o que aconteceu no, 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 nesse diálogo, do verso 21 ao verso 24, mostra não apenas o poder de Deus, mas a cegueira do homem. Olha o que diz o verso 23. Achamos o cárcere fechado, estão comigo aí? Com toda a segurança, e as sentinelas nos seus postos, junto às portas. Mas abrindo-as, a ninguém encontramos dentro. Observe bem as sentinelas nos seus postos. Para uma leitura rápida, parece uma coisa normal, mas não é. Uma sentinela, quando ele estava responsável pelo preso, e o preso fugia, ele seria morto. Ele era morto. Era a penalidade sobre ele. Quando eles chegaram lá, as sentinelas estavam às portas ou seja,. Os sentinelas não fugiram porque não perceberam que os presos haviam saído. Por isso continuavam lá. Olha o que diz o verso 24. Quando o capitão do templo e os principais sacerdotes ouviram essas informações, ficaram perplexos a respeito deles e do que viria a ser isso. Perplexos. Uma pergunta fica, você tem se espantado com o poder de Deus? O que é que te deixa perplexo daquilo que Deus já fez na sua vida? Ou na vida de pessoas que você conhece? Qual é a perplexidade histórica que você poderia resgatar e dizer, é, de fato, eu tinha até me esquecido, mas um dia eu já fiquei perplexo. Quantas são as histórias que nós poderíamos compartilhar sobre o sobrenatural agindo no natural? Quantas histórias? É muito interessante quando nós percebemos que a oração ela é respondida, isso deveria nos deixar perplexos. Nos deixar perplexos o fato de que o sol continua nascendo todas as manhãs sem a opinião humana. Não é o Trump. Com aquele penteado espetacular que manda o sol nascer. Né? Não é o homem mais importante da terra que manda que haja limite às ondas do mar. A Bíblia diz que é Deus quem estabelece isso. Nós precisamos parar um pouco para perceber a perplexidade, com perplexidade, que Deus continua agindo na natureza. O apóstolo Paulo diz que um dos primeiros sinais da queda do ser humano é quando ele não reconhece o poder de Deus na natureza que é a coisa mais fácil de ser reconhecido, o poder de Deus na natureza. Capítulo 1 de Romanos, a partir do verso 18. O povo se espanta com o poder de Deus. Como é possível? Os sentinelas estão ali, as portas estão trancadas. Cadê esses homens? Agora, olha que interessante o verso 25. Nesse interim alguém chegou e lhes comunicou. Eis que os homens que recolhessem-os no cárcere estão no templo ensinando o povo. Mistuindo o capitão e os guardas, os trouxeram sem violência, porque temiam ser apedrejados pelo... Povo, é interessante que eles não discutem o que aconteceu. Eles estão tão cegos pelo pecado que eles querem alcançar esses homens e maltratar esses homens. Eles não discutem que houve um fato sobrenatural, que esses homens saíram daquela cadeia, eles estavam presos ali, tinham sentinelas. Eles não discutem isso, porque quem está cego pelo pecado não percebe o sobrenatural. Quem está cego pelo pecado não percebe a ação de Deus, a presença de Deus, o cuidado de Deus, o milagre de Deus. Ele está firme no seu objetivo para continuar a dominação. Ele não percebe que ali o seu poder político está ameaçado, não apenas por homens, mas pela ação extraordinária de Deus. Por isso, versículo 25 diz que quando nós obedecemos a Deus e não aos homens, nós nos tornamos pessoas públicas. Nós nos tornamos pessoas públicas. Cristão não tem como esconder. Cristão não tem como esconder. Se você se tornou cristão e encontrar a sua turma do colégio, turma da faculdade, que há muito tempo você não encontrava, ou até mesmo a sua família, que há muito tempo não encontrava, e na hora que você sentar na mesa com eles, eles em pouco tempo vão perceber que você mudou. Sabe por quê? Porque cristão ele se autodenuncia. O cristão, o jeito de vestir, o jeito de falar e até o vocabulário do cristão já dá na cara que ele é. Eu não preciso dizer que ele é cristão não. Fica evidente. O cristão se torna uma pessoa pública. Você, eu, eu não sei se você já teve essa experiência, eu gosto muito de conversar com pessoas no, no táxi, taxista. Quando eu pego um táxi, eu gosto de bater papo com o um táxi, né? O taxista ali, ele ele é fantástico. Taxista cristão, você percebe de longe. Eu entro no carro, sento, olho para ele e falo assim: Qual é a igreja que você frequenta? Porque fica evidente: o taxista cristão, em primeiro lugar, ele não tem nenhum badulac pendurado no retrovisor. Pode olhar. Não tem. Você entra no tax, lá no carro de um taxista cristão, não tem nada pendurado: não tem, não tem fitinha, não tem pé de coelho, não tem ferradura, não tem nada, não tem nada. É liso. Geralmente. Geralmente é um dos táxis mais bem, mais bem cuidados, limpinho, arrumadinho, e o taxista também. Geralmente tem uma Bíblia no táxi. Observe, observe. Né? Você está aprendendo hoje lições para encontrar um crente no táxi. Né? É incrível, você olha na porta, tem uma Bíblia, você olha no painel, tem uma Bíblia, um folheto de igreja. É incrível, não dá para esconder cristão, quando tropeça na rua se revela. Misericórdia, Senhor. Na hora, nós nos tornamos pessoas públicas. E foi isso que aconteceu aqui. Essa é a história do povo de Deus. Quando nós obedecemos a Deus e não aos homens, nós não temos medo de demonstrar a nossa fé e nem dá para escondê-la, porque ela fica evidente. Diz o verso 25 que quando eles chegaram no templo, eles estavam lá ensinando o povo, porque o evangelho não pode ser barrado pela vontade de homem algum. Verso 26 a 28, quando nós obedecemos a Deus e não aos homens, nós causamos embaraço aos que vivem em pecado. Nós causamos embaraço aos que vivem em pecado. O verso 26 ao 28 diz que eles ficaram com medo de serem apedrejados pelo povo, os próprios soldados, era gente de alta patente. E aí, diz que eles, ao apresentarem-se diante dos sacerdotes, eles começaram a interrogá-los e eles começaram a dizer: olha, vocês não podem continuar proclamando esse nome. Agora, olha o final do verso 28, como é impressionante esse final do verso 28. O que os sacerdotes disseram: por acaso vocês estão querendo lançar sobre nós o sangue deste homem? Hum, né? Vocês estão querendo fazer isso na nossa vida? Estão querendo lançar o sangue desse homem sobre nós? Ah, quem não tem memória? Padece. que Mateus capítulo 25, 27, volta, olha lá para você ver, Mateus 27, 25, diz que no momento em que Jesus estava sendo julgado diante de Pilatos, todo o povo se reuniu na época do julgamento de Jesus. E Mateus 27, 25 diz: Que todo o povo respondeu, Caia sobre nós o seu sangue, sobre os nossos filhos. Quando Pilatos disse: Olha, eu não estou vendo nada de errado nesse homem, vocês estão pedindo para soltar Bar Barrabás ao invés de Jesus, que história é essa? E eles falaram: Queremos Barrabás, solta Barrabás e condena Jesus. E Pilatos até pergunta, mas que história é essa? E eles falaram em alto e bom som: Caia sobre nós o sangue desse justo. O tempo passa, o justo ressuscita, aparece para as pessoas. Os, os apóstolos saem pregando sobre a ressurreição de Jesus. E agora, os que haviam perseguido a Jesus, falam para os apóstolos: Vocês estão ensinando? O que vocês estão querendo? Lançar sobre nós o sangue deste homem? É isso que vocês querem? Já havia sido lançado. Os apóstolos poderiam responder, vocês mesmos pediram isso. Lá no momento em que Jesus estava sendo julgado por Pilatos. Portanto, quando nós é, obedecemos a Deus e não aos homens, nós causamos embaraços aos que vivem em pecado. Eles não conseguem perceber quão bom é ser honesto no meio de uma sociedade de desonestos, ser luz no meio das trevas por isso o embaraço acontece. Mas quando nós obedecemos a Deus e não aos homens, diz o verso 29 a 32, que pesa sobre nós uma responsabilidade, que é a de declarar na nossa fé. E eles falaram no versículo 29, importa a nós obedecer mais a Deus do que aos homens. A primeira coisa que nós percebemos é que nós precisamos continuar declarando a nossa fé. O que essa sociedade aí fora precisa é de cristão que não tem medo dessa sociedade, porque essa sociedade precisa ouvir de alguém o evangelho de Jesus Cristo, para que ela também possa ser transformada pela graça de Deus. Porque as pessoas que estão aí fora, sem Cristo Jesus, elas carecem de Jesus Cristo. Foi assim que eu fui alcançado e foi assim que você foi alcançado porque alguém na igreja se importou em sair e pregar o evangelho para mim e para você. Sejam os nossos pais, familiares, amigos, vizinhos ou até desconhecidos, alguém levou o evangelho até a nossa casa ou não. Pessoas que disseram: "Importa mais obedecer aos homens a Deus do que aos homens". Essa foi a palavra deles. Portanto, nós temos que declarar a nossa fé o verso 30 e o verso 31 apresenta a Deus. O Deus de nossos pais ressuscitou a Jesus. Olha a palavra dos apóstolos. A quem vós matastes, pendurando-os no madeiro. Eles estão falando com autoridades que poderiam mandar matar eles. Eles não têm medo. Eles fazem uma acusação aberta. Ah, vocês podem nos matar, mas deixa eu dizer uma coisa para vocês. Vocês vão nos matar, mas sabe o que a gente está ensinando? Que o Deus. Que criou todas as coisas, foi pendurado no madeiro por vocês, vocês mataram ele. Mas não era uma afronta, era a pregação do Evangelho, porque ela continua, diz o verso 31. Deus, porém, com a sua destra, o exaltou a príncipe salvador, salvador até daqueles que estavam ouvindo, se eles se convertessem, a fim de conceber a Israel o arrependimento e a remissão dos pecados. Ora, nós somos testemunhas destes fatos, e bem assim o Espírito Santo que Deus outorgou aos que lhe obedecem. Não adianta, a obra é maior que a onda. Verso 33 a 39. Nesse momento, quando tudo parece perdido, entra o parecer de Gamaliel. E do versículo 33 a 39, Gamaliel começa a explicar para aqueles irmãos, e ele era uma pessoa bem reconhecida naquela sociedade, que historicamente outros messias já haviam se levantado o caso de Teudas. Que arrastou mais de 400 pessoas e dizia ser o Messias. E as pessoas vendiam as suas propriedades, porque esse era o discurso de Teudas, e colocavam aos pés de Teudas todos os seus recursos financeiros, porque ele se dizia Messias e ia salvar toda a humanidade. Com o passar do tempo, as coisas não aconteceram, ele, como falso profeta, foi condenado à morte. E as pessoas ah, que o seguiram ficaram extremamente decepcionadas. Isso aconteceu também, segundo o próprio parecer aqui de Gamaliel, ele vai contando para nós no verso 37, com um outro homem chamado Judas. Não vão faltar na história da humanidade homens e mulheres, no passado, e no presente e no futuro, que se dizem Messias. Se você pegar o um avião hoje e for a Goiânia, Goiânia, Goiás, lá tem um homem que se diz Jesus Cristo. Ele diz que ele é o Messias. Goiânia dá de tudo. Tem mini Messias no mundo inteiro. Tem um que vocês conhecem que direto está na televisão. Aquele é muito engraçado, mas existe gente que ainda segue. E por aí vai. E Jesus falou: "Não vos enganeis. Aparecerão muitos por aí dizendo: eu sou o Cristo. Não os sigais." Vão aparecer muitos. E Gamaliel dá esse parecer. Mas a obra é maior que a onda. Esses pequenos e falsos Cristos que estão por aí na história, uma ondas que passa. Mas a obra do Senhor vai permanecer se for do Senhor. Esse foi o parecer de Gamaliel. E o resultado é que, de fato, como a obra era de Deus, ela permaneceu. Tanto é que nós estamos reunidos aqui dois mil anos depois. Dois mil anos depois. Porque é o mesmo Espírito Santo que chamou aqueles homens para ouvir o Evangelho, que nos chama para compartilhar o Evangelho. Mas quando nós obedecemos a Deus e não aos homens, versículo 40 e 41. Diz que sofrer por amor a Deus é privilégio. O que não consegue parar a igreja é o fato de que a igreja encontra no sofrimento um motivo de louvor. O Evangelho equilibrado e verdadeiro, ele não diz que nós não iremos sofrer. O Evangelho equilibrado e verdadeiro diz que no mundo nós passaremos por aflições, mas nós devemos ter bom ânimo. O Evangelho de Jesus não esconde que nós iremos enfrentar muitas dificuldades espirituais. Mas ele nos dará sempre a vitória, porque maior é o que está em nós do que o que está no mundo. Então o Evangelho, ele, ele nos conquista, porque ele é verdade, ele não é mito, ele não é algo que promete algo que não pode realizar, não, ele é bem transparente. Por isso, versículo 40 e 41 diz que, chamando os apóstolos, eles, a partir da palavra de Gamaliel, concordaram em não matar eles, mas. Ordenando-lhes que não lhes falasse o nome de Jesus, os soltaram. Eles se retiraram do sinédrio, regozijando-se por terem sido considerados dignos de sofrer afrontas por esse nome. E essa é uma palavra que nós precisamos resgatar. Quando você for criticado pelo simples fato de ser um cristão, um cristão equilibrado, não estou dizendo cristão fanático, porque cristão fanático nem eu aguento. Mas pelo simples fato de ser um cristão equilibrado, quando a sociedade vier com tudo para cima de você, regozije-se, alegre-se pelo fato de estar sofrendo afrontas pelo nome do Senhor. Alegre-se. Porque o Senhor Jesus disse lá no Sermão do Monte que iriam mentir sobre nós, iriam dizer coisas terríveis sobre nós, e ele disse: Bem-aventurados sois quando em meu nome vos perseguirem, mentindo, dizendo coisas terríveis sobre vocês. Porque assim perseguir os profetas que viveram antes de vós. Alegrai-vos. Quando pela inveja você for criticado, quando pela calúnia né, da, da sociedade você for acusado, não se preocupe. O apóstolo Paulo disse lá em 1 Coríntios capítulo 4, o meu coração não se importa com qualquer tipo de crítica que o mundo tenha sobre a minha vida. O que me interessa é o que Deus pensa de mim. Paulo dizia isso. Por sinal, dizem que tem um filme bom dele por aí. <laughs> Última coisa, quando nós obedecemos a Deus e não aos homens, nada detém o ministério. Olha o que diz o verso 42. E todos os dias, no templo e de casa em casa, que é o que a igreja da Cávia continua fazendo, no templo e de casa em casa durante as semanas, não cessavam de ensinar e de pregar Jesus ou Cristo. Nada detém o nosso ministério. Nada. A palavra do Senhor diz que quando nós obedecemos a Deus e, e, e não aos homens, até as nossas casas se tornam objeto, lugar de transformação, de proclamação. Quando alguém entra na nossa casa, mesmo que ela não tenha nenhum contato com você, seja a primeira vez que ela esteja entrando na sua casa, ela percebe que a sua casa é diferente. Não é apenas quando nós nos reunimos em grupos pequenos nas casas para orar, não. A casa do cristão ela é diferente, porque ela é um lugar onde o Espírito Santo age. É louvado, é engrandecido e Deus é reconhecido. Existe um ambiente espiritual, sobrenatural, que perspassa né, a nossa casa, que habita a nossa residência. A presença de Deus fica evidente na casa de um cristão. A casa de um cristão é sempre um lugar de paz, mesmo quando atravessa dificuldades, porque a graça de Deus é derramada sobre aquele lugar. O poder de Deus se manifesta ali e Deus reina. E Deus reina. Porque a primeira coisa que um cristão faz é dedicar a sua casa ao Senhor. Eu e minha casa serviremos ao Senhor. O meu serviço ao Senhor não está desassociado de onde eu moro. Onde eu moro é também lugar de adoração. Lugar de adoração não é só templo, não. Lugar de adoração é templo, casa, trabalho, nosso carro. Né? Tudo que temos e somos, consagramos ao Senhor. Daí, voltamos à nossa pergunta inicial: Quantas vezes paramos para pensar. Sobre a vida cristã, muitas vezes. Muitas vezes. Pois continue refletindo. Mas nunca se esqueça: mais importante é obedecer a Deus que aos homens. Daí, devemos ter cuidado com o Evangelho que não fala de sofrimento. Cuidado com o Evangelho que não fala de sofrimento. Mas também devemos ter cuidado com o Evangelho que não fala da vitória depois do sofrimento. Então a Bíblia é clara com relação a isso. Esses homens sofreram por causa do evangelho, mas foram vitoriosos por causa do evangelho. Nós também vamos passar por dificuldades. Diferentes, vamos passar. Mas Deus nos conduzirá sempre em vitória, para a vitória, por sua imensa graça, agindo sobrenaturalmente. Às vezes, nós não perceberemos a presença maravilhosa e sobrenatural de Deus nos livrando dos cárceres da alma, dos cárceres de uma vida econômica complicada, dos cárceres dos relacionamentos conturbados. Nós não perceberemos, mas Deus está ali agindo, nos livrando desses, dessas prisões espirituais, emocionais, financeiras. Ele nos livra, ele continua livrando, através do seu poder e graça. Para quê? Para que possamos sair para o mundo dizendo. Importa mais obedecer a Deus que aos homens, porque quando nós obedecemos a Deus, nós nos tornamos pessoas extremamente produtivas para a glória de Deus. E quando nós obedecemos a Deus, nós temos a alegria de chegar na presença do Senhor, teremos a alegria de chegar na presença do Senhor, dizendo: Senhor, eis aqui os frutos da minha vida diante do Senhor. E Deus vai dizer: servo bom e fiel, fosse fiel no pouco, sobre o muito. Te colocarei, entrai. Que o Senhor assim nos encontre, amém? Vamos orar. Queria que você tirasse um tempo aí para refletir, parar e pensar. Não sei o que acontece com a sua vida, Deus sabe. Não sei como você entrou aqui essa noite, Deus sabe. Às vezes você está passando por um momento de sofrimento. Tem se sentido um presidiário dos seus sentimentos, um presidiário de uma vida conturbada, às vezes até na, na área financeira e espiritual. Mas Deus é o mesmo Deus de ontem, hoje o será para todos sempre. A palavra dele é a verdade absoluta do universo. Buscai ao Senhor enquanto se pode achar, diz a Bíblia, invocai-o porque ele está perto. Seja qual for o momento que você está passando, ore, reflita e saiba que Deus está pronto para ministrar graça sobre a sua vida. Ele não afronta a sua alma, ele vem como Deus amoroso que te abraça e caminha ao seu lado. Abra seus ouvidos para ouvir a palavra do Senhor e refletir e agradecer a presença desse Deus que disse: Eis que estou convosco. Todos os dias, até a consumação dos séculos. Senhor, nosso Deus e Pai, muito obrigado pelo Teu cuidado, pela Tua graça, pela Tua proteção, pelo Teu sustento, pela alegria do Senhor, que é a nossa força. Ó oh, Deus, é muito bom andar obedecendo ao Senhor mais do que aos homens. Agora, Senhor, que o nosso refletir glorifique o Teu nome. Que ao refletirmos, o Senhor encontre o nosso coração grato por tantas bênçãos que o Senhor tem nos dado, pela tua proteção, pelo teu sustento, pelo teu amparo, pelo teu amor, pelo teu cuidado. Que ao refletirmos, ó Deus, o Senhor encontre o nosso coração sendo revigorado pela ação do teu Santo Espírito para sair e te servir mais e melhor, levando a palavra da libertação, do amor de Deus aos corações aí fora que tanto necessitam do Senhor. Que estão em trevas e precisam conhecer a palavra do Senhor. Capacita-nos, ó Deus, nessa caminhada. Rogamos que o Senhor nos abençoe, nos dê uma semana cheia de bênçãos para a glória do Senhor, pois oramos em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém.